Fala pessoal, hoje eu vou ensinar aqui como se regula o som do Google G5 Voyage, com esse modelo de som aqui com Bluetooth, tá vendo? Vou colocar aqui uma música. Aqui ó, tá vendo esse botãozinho aqui ó? Você clica nele, primeira vez você escolhe o estilo de música que você quer colocar no rádio. Aqui tem, ó, deixa eu colocar de novo, tem rock, pop, classic, jazz, voice e o user que a gente tá aqui, ó. Deixa um pouquinho de som. Aqui também, ó, aí tá aqui, ó, você clica mais uma vez, tem como você escolher se você quer a música mais fina, o som mais forte, né? Aqui ó, esse outro também, aqui ó, tem como você regular se você quer o som lá pra trás, ó, tá vendo que aqui na frente parou, ou aqui pra frente o som só, tá vendo? A gente vai colocar no centro, os dois. Aqui ó, tem como você colocar só pro lado esquerdo ou só pro lado direito, tá vendo? Vou aqui no centro também. Tem essa outra opção também aqui ó, deixar ela ligada. Esse botãozinho aqui, tá vendo? Deixa a câmera focar. Fazer a regulagem, você tem um melhor som no Google G5, beleza? E se você gostou, deixa o seu like e se inscreve no canal. Fui!